Quero gozar. Ah, eu vou gozar. Fala alguma coisa, um de vocês dois aí. Quero gozar. Isso, cara, que delícia. Jesus Cristo ama bem. Gustavo, você é heterossexual? Ah, não sei. Mano, eu perguntei isso aí pro Gustavo lá do depósito. Ixi, ficou umas meia hora Eu falei pensando o assim, que que é isso. Gustavo, você é heterossexual ou você é daqueles cara bruto, homossexual? Aí ele, somo, né? Seu pai é Eu falei, brabo. nossa, você tá certo então, aí você gosta de mulher. Ele, é claro, por isso que eu sou homem. Aí do nada, o Danilo é hétero. Danilinha? Aí o Danilo, você é homem, Gustavo? Aí ele, não. O Danilo falou assim, você não é hétero não, Gustavo? Aí ele, eu não, sai fora. E sai fora essas coisas aí, eu não gosto dessas coisas não, viu? Coitado, não, não é possível que vocês não conheçam. Cara, tem hora que fica assim, ó. Eu não, sai fora. Porque muda de voz, né? Os caras lá tá chamando ele de sete voz. Tá ligado? Os caras do nada, mano. Eu cheguei hoje, eu falei assim, e aí? Cadê o Dominique Torresmo? Mas, cara, uai, mas quem que é esse? É o Gustavo. Tadinho, Tadinho, velho. Alvin, os 700 quilos. ele tá sofrendo bullying pesado. Salve, Alvin 700 kg. Alvin 700 kg? Já é, não vou falar com você mais não, mano. Fala, Branca de Neve e as sete refeições. Branca de Neve e as 7 refeições? Não, cara, oi, mano. Harry Potter e a Janta Filosofal. Ô, cara, aí é sua mãe que é vagabunda. Salve, Diguinho Gorducha. Aí você tá tirando, né? Começou. Fala, Torresmo Maleável. Torresmo maleável. Opa, passaram aqui no bagulho já. Vapo. Passaram aqui no bagulho, assim. Ah, roubei um arquivo do menininho. Oxi, oxi. Olha o menininho aí, velho. Então. Vou ter que... Ajuda aqui! Ajuda aqui! Ah, já me pegaram, dois contra um. Mata, mata aí, Vitor. Tô tentando, mas cadê o cara? Ah, eu só sei que eu vou sair daqui. Vai não, Gustavo, pô. Ah, vou ter que E mexer os de caras. novo na O cara lá do morro tá Matei. chegando. Tem mais aí que você. Tem, por isso que eu tô vazando. Tem dois. Tô vazando. Ah, Gustavo, sai daí, velho. Você quer? ladrão. Né, eles é lutinho. Gustavo é Zé Lutinho demais, né, velho? Nossa, velho. É, tá achando ruim o processo. Nossa. O bagulho é louco, eu boto fogo mesmo. Você bota mesmo? Eu boto fogo, rapaz. Bota fogo na cabeça do meu pau aqui. Rapaz. Mano, aproveitei que está com a menos. Vocês também. Ah, você morreu. Morreu, ué. Eu Ah, mas tinha o uma Bruno é acertada. café com leite, né? Caralho, não fala nada, velho. Oi, eu falei, meu amor. Ele tá tirando, Eu né? Eu já peguei o falei. cardão da gente. Pegou assim, né, Gustavo? Pegou assim. Falei Vambora. sim, paizinho. Tô vazando, hein? Tô indo lá pra van. Tô indo lá pra van. Olha lá então, Dá pra rapaz. visitar aqui, velho, da van. Hoje a Avan está distribuindo 100 iPhones X12 com autorização do Congresso Nacional.
A van, ela tá vendendo ar-condicionado mais barato, velho. Pra ajudar o pessoal do Rio Grande do Sul. Tá vendendo vara de pesca mais barato, né? Pra pescar os parentes de volta. Se você quiser comprar aí, eu te mando o link aqui, né? De afiliado. Curtiu essa transição, né? Caralho, isso é trans? Gênero. Ah. Quantos giga tem esse PC? É 4. 4 o quê? Bytes. Bytes? O quê? Mega. Mega de internet ou de giga? De bits. Bits. Vendedores das casas Bahia. Os caras não sabiam nada. Aí você acha bonito o Rio, Gustavo? Eu acho lindo. Você tem que ter mais respeito, Gustavo. Mais empatia, Gustavo. Mais empatia, Gustavo. Não é desse jeito que as coisas funcionam hoje em dia. Sabe disso? Não é desse jeito que a carroça anda. O cara é burro, tem que se fuder mesmo. Por isso você tá se fudendo. Não, eu não deixava. Não. Rapaz. Eu não deixava. É assim que você ganha uma discussão, viu, rapaziada? E aquele outro moleque lá, ele não vai jogar, não? Alexandre? O Alexandre, eu acho que ele é mentiroso, eu acho que ele nem tem coisa pra jogar, não. Ele só queria atenção. Ele só queria fazer parte do clã, só. Qual o nome do cara também, você quer o quê? Alexandre Moraes. Alexandre Moraes, para que eu tô velho. Ó, vou deixar um presente aqui pra vocês, hein. Ai, para que eu tô velho. Tô entrando, cachorro, o Matheus tá entrando. Quer ver o Matheus, viu? Já não vou trampar amanhã, não. Trampar amanhã, não. Deu certo, mas não. Não deu certo, não. Ficaram mocutão. Ficaram mocutão. Cheguei na direita e perguntou qual que é a tua qualidade. Falei, tua mãe que você ganhou essa fase. Você perguntou assim, você conhece, você indica alguém? Sua mãe que aguentou. Ô, Matheus, eles estão falando lá do rapaz, eu não sei de quem. Quem? Putz, foi neném. Os caras vão. Não, gerente, vem me perguntar lá se tinha alguém pra indicar. Eu falei que tinha, ele perguntou quem. Eu falei, tico, tico, foi neném. É, ficou doido. Tá ligado, né? Trocação aqui, ó, trocação aqui. Foi negão. Trocação aqui. Onde você tá, pai? Nossa senhora, muita trocação aqui. Ô, Gustavo. Capotou? Ah, não, bro. Vai, entra aí, pretinho. Quer ver? Pretinho, né? Gustavo, ele é pretinho, mano. Eu acho que... Esse não aceita a origem dele. Esse não aceita que lá no... Que no currículo ele tem que pular negro. Ei, negro. Você põe o quê, Gustavo? Você põe branco? Eu sou branco, filho. Pardo. Tem pardinho. Tujinho. Branco privilegiado. Nossa. Branco privilegiado. Branco, hétero, cisgênero. Não binário. Não binário. Boy set. Ô, mas cadê meu time aqui, véi? Tá usando a droga, hein? Ô, Papa Kill. Você perguntou cadê o time? Aí o Bruno apareceu aí, tá vendo? Chama de novo. Tchau, obrigado. Vixe, os caras com item lendário aqui, sem dó. É, fui eu que dropei. Trocação aqui na 285, ó. Tô indo, chegando na Catarina. Cadê a Catarina? Tchau, Catarina. Tchau, Catarina. Gostosa você toda rosa. De preto tá na vida. Oh, só que é preto, hein? Se o cara tá de skin preta, fala que é preto. Se ele tá de skin branca, você fala que tem um cara ali. Conceito, pai. Ô, paizinho. Relaxa, paizinho.
Relaxa, aqui. É o Cid. Se é branco, você fala até o nome da skin. Se é preto, fala até um preto ali. Nossa, Gustavo. Ó, o medalhão tá aqui, ó. Aí, medalhão tá aqui. Vazou, ele deve estar em choque. Fala aí lá. Nossa senhora. Tem cara chegando nas costas. Caralho, filho. Eu não queria falar nada, não, sabe? Eu não gosto de falar. Tem cara nas costas. Como é que eu morri aqui? Eu tenho que parar com isso aqui, velho. Tem cara chegando aí, velho. Ah, velho. Já era. Vai daí, bro. Que jeito. Mas não acerta a bala no cara, hein? Vai daí, bro. Já vazei, ó. É eu de cá. Tem dois. Ixi, você tá tretando mais alguém lá. Tem dois medalhão vindo, hein? Ixi, vamos recuar aqui, senão nós vai tomar. Olha lá, ó, passando aqui, ó. Tô vendo. Eu tô sem arma de longe, mano. Ah, esvazou. Ih, ó, Matheus. Opa. Vazou nada lá, ó. O cara tá aí tretando lá, ó. O bichinho tá voando lá. Bicho, esse tá vindo pra cá. Esse tá na vida. Atrás da árvore tá na vida. Ah, não vai vazar. Eu dei dois de 30. Não deixa ele vazar, não deixa ele vazar. Aqui, ó. Boa, deitei um. Outro ali, chegando. Que isso? Tá na vida. É o... coisinha. Tá na vida. Lá embaixo. Te dou cover. Não entra não. Não entra na bolha não. Ah, tem um voando. Peguei. Boa. Matou aí embaixo? Matou. Peguei. Matou aqui em cima? Matou. Tem um que vai tem me... Aqui. Puxa, cadê aqui. Esse cara? Ele tá... aqui dentro. Aqui dentro do túnel. Dentro do túnel comigo. É, aqui já era pra ele. Não tem o que fazer. Dança. Carro chegando. Zé Carrinho chegando. Desceu, pegou. Entra dentro do carro. Arregou. Sai daí, velho. Estoura o carro dele, fi. Aí, ó. É isso. Ah, vazou. Essa mochilinha parece que com os outros, essa mochilinha é infinita. Os caras voam. Voam de boca na minha vida. Cara costa. Dentro do túnel? Ah, tá lá, costa. Nossa, fodeu. Tem cara tudo quanto é lado agora. Caralho, agora fodeu. Pega de dentro do túnel. O coisa tá miado. Tem um aqui em cima. Nossa, me matou. Tá chegando aqui, ó. Ele está rushando aqui, ó. Por aqui, ó. Eu vi um só. Tá vindo me finalizar. O mistério tá miado. Ixi, é um time inteiro que chegou, hein. Só que tem outro. Tem outro em cima do morro atirando nele. Ixi, tem mais. Tem costa, velho. Dos dois lados, nós tá... costa. Vazar aqui que eu pego cartão. Tá, mano. Tô tentando achar uma saída, peguei, não tem. Não tem saída aqui, Bruno. Não, fica, vamos ficar. Agora eu tô aqui na ponta do túnel. Por aí tá mais seguro, é que a treta tá do lado de lá. Na ponta do túnel, vem pra ponta do túnel. Ih, não dá não, cara. Cara atrás de você. O cara voando aí, ó. Deitei, relaxa. Oxe, esse cara não viu o Bruno ali não. Não, coroa é minha. Ó, o outro lá. Aí, ó, marcou. 69 no que lançou escudo. Eles vão recuar. Passando kit também, ó. Vambora. Vamos recuar também, mano. Vambora, Bruno. Eles vão vir por aqui, ó. Ai, viveu. Tem carro ali em cima, quer que pega? Bora, vamos pegar. Não, bora, não dá tempo mais não. Dá sim, eu pego. Dá não, Bruno.
Ah, porra. Aqui é o Cid. Olha lá, olha lá. Eles viram essa carniça aí. Ah, não, velho. Mas vambora, entra aí. Não, você gravou isso aí, né? Não, não gravei, não. Não, acabou a gasolina. Nossa, Vitor. Aí, se eu tivesse deixado na minha. O cara ali em cima, né? Dá tempo, ele capota o carro e ainda pega sem combustível. Ah, não. Olha o cara lá, ó. Acho que não compensa nós tretar, né, velho? Vamos tretar, não. Vocês vêm pra cima, não é treta. Eles vão tretar com alguém, ó. Deixa eles tretar. Olha lá, Isaac. Acho que dá tempo, ó. Tá vindo. Ai. Focaram em mim, velho. Nossa, eu não tô conseguindo subir, Vitor. Vaza daí. Vaza aí. Tem cara em cima do morro. Gustavo, vaza daí, Gustavo. Tô ruxando o Vitor. Tem cara em cima do morro, velho. Não, tão ruxando em mim, não. Não, os caras tá tudo aqui dentro. Não, não. Eu tô debaixo do caminhão aqui. Me viram. Nossa, tem cara lá do outro lado. Pior que eu não acho um lugarzinho com um lootzinho aqui, velho. Ah, tô metendo o pé, velho. Mano, nós vai ter que vazar, vamos vazar. O cara tá aqui, mano. Bora vazar. Não dá, o cara tá aqui em cima do morro, ó. Tá, vai. Eu te dou cover, você me dá cover. Ai, tomei. Deitei um lá. Bora. Aham. Tá vendo? Tá marcado lá, ó. Caralho! Nossa, o cara vai me ver aqui embaixo. Não deu pra fazer nada. Eu tô com 40 balas, velho. Gustavo ajuda, Gustavinho. É, com uma pistolinha com 40 balas. Me ajuda a te ajudar, velho. Será que se dá tempo de eu ir na ilha? Eu vou ir, mano. Tentar ir, mano. Não dá tempo. Você já colou nela. Se tivesse como conseguir pegar o cartão do Bruno, era bom, velho. Acho que não tem ninguém, mano. Tem treta aqui na frente, velho. Nossa, Thor, não tem ninguém. Que merda, velho. Ai, pato pronto. Deixa que o pai decide. Tem um cara caindo de paraquedas aqui comigo. Nossa, que salvou. Foi essa mochilinha, velho. Eu não vou tirar nele não, o time dele vai me ouvir aqui. Vai boa setinha, tá logo aí, Matheus, no Discord também. Nossa, Vitor, tem um time inteiro aí voando aí nesse canto aí. Demorou, deixa que o pai decide, irmão. Deixa que o pai decide, ai que piroca. Vai, vambora, deixa eu ver. Você não esqueci nada. É o 6 mais 11, hein. O difícil é o Gustavo vir pra cá. Os caras deixou tudo medalhão pra trás. Gustavo tá lá no medalhão, os dois. É, eu tô. Nossa, eu peguei a medalha também. Pra que você foi revelar? Joga essa porra lá no, na safe. Ah, porque tava junto aqui no loot. Nossa, os caras tá tudo aqui. Olha, não acerta um, que porra é essa? Ah não, mas não foi. Olha isso! Acertar é bom, hein, viu? Vai fora, fi. Vai fora, fi. Era mó bom de bala, velho. Recarregar minha arma. Eu tô rapidão. Morto, caralho. Como que eu sou ruim? O trio aí pegou eu sozinho, hein? Dropei a medalha no gás, fi. Porque senão esses caras aqui vão me perseguir até o fim do mundo. Nossa, eles morreram também, olha lá, ó. A medalha lá no gás. Nossa, oh, olha isso. Caralho, que esconderijo, hein, viu? Só porque eu dropei a medalha, o cara morreu pro gás. Você vai ver esse daqui que eu vou mandar, filho. Nossa, tem cara aqui. Será que eu tinha sniper, mano, pra fazer isso aí? Né? Saudade dele, né? Eles estão seguindo o Gustavo lá. Tá. Nossa senhora, olha a treta. Aqui ela vai. Vai morrer pro gás, ó. Só pra não. Nossa! Ai, ai, ai.
Que isso, que isso, que isso? É que bot, isso aí é bot, não é possível. Não tem como não, ser bot, olha lá. Nossa senhora, hein. Mas chegou o cara aqui da puta que pariu, né? Eu vou lá pro gás, cara. Bot, mano, como que os caras sabem que você tem mano, isso da árvore? Olha aí, olha aí. Falando. Ah não, velho. Isso aí é bot, viu? Que isso? Já passou chudão ali, ó. Ó, o Gustavo morreu. Morri, tem chudão ali no onde você matou esse último aí, tem chudão. Então, vou poder eu sair daqui, mano. Olha, eu sei um trio. É os que me matou, velho. Eu não me garanto não, hein. Ah, tá cansado. Esse tá lá onde eu morri, que esse tá luteando. Ah, as árvores é tudo roxa, então vou pôr skin roxa na próxima. É, mas e as que é verde? Vou dar umas canseiras, mano. Vou dar umas canseiras pra ele. Vou tentar deitar pelo menos um, porque se eu deitar um, eu tenho vantagem. Rebola essa bolinha aí nesse também, se eles não tiverem locomoção. Também, também. Olha lá, Isla. Ó, oh, boa, marcou. Ó, o outro já tá te mirando. Ah, me viu, já me viu. O outro vai voar pelas suas costas aí pra te tacar escudo. Ele tá com vai não, escudo. Ele não sabe cadê o Vito não, ó. Sabe? O que tava lá atrás tava mirando nele, não é possível, ela. Ah, me achou. Ah, ele tá com a metralhadora, toma. Tem um voando aí, não sei já. Tá vindo. Nossa, tá vendo dois. Tenta esse deitar é, um. Esse é butizinho, esse joga tô com medo. É, butizinho coroado. Não dá, velho. É esse maninho aí mesmo, eu ia deitar ele na pistolinha, velho. Não ia nada, não ia nada. Não ia nada, você é mentiroso. Puta que pariu, você é mente, hein. O gás grudou ali, filho. Já era. Vai, pai. Rapaz. Aí você ficou doido, Gustavo. Ah, eu fiquei maluco. Que processo. Você ficou maluco, tamanho de cuzão. Não, demais. Demais da conta? Muito não. Cadê? O coisa não vai entrar no Discord, não? Matheus tá tirando, quebrado. O Bruno vai tirar a janta dele e vai ver. Tirando a quebrada, hein, Matheus? Nossa, ainda falta mais uma página ainda. Eu acho que eu tenho uma skin roxa aqui da temporada da cidade. De Tóquio? É da Tóquio. Essa mesmo, essa aí de tal estilo. A de desenho, é uma de desenho. De cabelinho de trança. Olha o alemão falso aí, ó. É, ó. O alemão do Paraguai não vai entrar na cal, não? Eu põe skin roxo. Bora de skin roxo. É, bro. O alemão? O alemão do Paraguai não vai entrar na cal, não? Entra na call aí, ó. Vai começar ou vai esperar ele? Ah, pra começar, ué. Ah, fica mandando emote ainda, praga ruim do garai. Cadê minha mochilinha que conta kill? Nossa. Ah, aqui, ó. Vou até favoritar ela. Roubaram não, viu? Eu preciso olhar um baú raro e andar em 5 carros diferentes, velho. Ah, porque andar em cima da pica mesmo. Sem dó? É, você tá tirando. Mas isso aí você tirou a quebrada. Foi demais, né? Mas você não é doido, não? É coisa de doido, Gustavo. Mas é maluco, filho, né? Botafogo aqui, entendeu? Mas o pai é gueto mesmo?
Ah, o bagulho aqui é diferenciado, né, Fê? Aqui a cobra fuma, rapaz. Mas fuma mesmo? Não é demais, até louca. Mas fuma só charuto ou fuma charutão de carne também? Fuma teneré ou chimarrão? Ah, o Gustavo tá mentindo aí, ó. Já ficou caladinho de novo. Você tá tirando quebrado, o bagulho fica louco, rapaz. Gustavo, trazer você aqui na biqueira de casa, eu quero ver se eu falei isso aí pros caras mesmo. Quer ver se você Eu quer. vi. Eu vi o gerente, hein? Aí. Vai chegar nisso. Olha o que minha mina mandou. O pai Os aqui, caras vão falar, tem. Gustavo, você tem que largar de sua mina. É assim na boca aqui, não, rapaz. Aqui não é É, vivo, pô. porque não, é. Lá era assim. É o seguinte, vocês tomam conta do resto e eu vendo só. Ah, pô. Você é Eu. desses? Reparte o lucro, 25 a 75, já era. Que Eu tava isso? pensando em clonar, velho. Cartão clonado. Hoje em dia Cara. tá. Virou moda. Hoje em dia, umas crianças querendo fazer isso, velho. Clicar golpe no WhatsApp, ficar mandando o link de Casa Bahia. Você acha bonito? Veio um me dar golpe querendo vender um iPhone E lá. você caiu. Mas comprou um iPhone lá do Shopee. Eu mandei um comprovante de Pix pra ele e não respondeu eu mais. Até me bloqueou. Não, é assim mesmo? Não é bloqueio não, Gustavo. É porque perdeu a conexão. É, ué, céu da rede. Entendeu? Entendeu ou não entendeu? Aí Entendeu? tem. Vai se foder também. Eu não tô bom da cabeça hoje não. Agora eu faço assim, o cara vem me aplicar golpe, eu falo, vou te mandar o comprovante do Pix. Eu mando, o cara vai lá, bobão, abaixa o comprovante, pensando que é o Pô, mas espertão quem ainda. que já caiu? O coroado do Matheus. Ó, Matheus é um fodido, né, rapaz? Matheus é um coitado. Ah, já matei um coroado. Ah, você acha que o Matheus também não morreu coroado? Ah. Você tá então igual doença do coração, só na coroa. Ó, o cara aí, Ixi, você viu, né, velho? está uns três aqui. Cadê Ixi, é nosso coroado time? ainda. Cadê nosso time pra Ah, velho, não fortalecer? é possível. Não é possível, que desgraça. Ixi, vou vazar daqui. Que desgraça de arma que é Abre a essa, porta então, vai. velho. Tô indo, fica aí. Ah, eu não tenho paciência, não. O cara tá botando pra quebrar, velho. Aqui, ó, Qual? você vai fazer... Por que que você vai por aí, ó? Eu quero ver o que que tem aqui, dá licença. Ah, rapaz, Ó, tem atirando. um baúzão lá embaixo, não. Pô, se for baú raro, deixa eu abrir, que eu preciso fazer uma missão. Preciso abrir um. Vamos lá, pô. Nossa. Olha lá, olha lá. Olha o tanto que você é boçal. Ah, mas o negócio fica vermelho a hora que eu passo, hein? Vapo! Vapo, Gustavo, fica vermelho, é? Precisa de ver, fica Gustavo, é o vermelho. seguinte. Eu vou lá pegar o cartão, você vai na van e revive os moleques. Aí, tirar, né? Eu tenho até um poçante aqui já. Pego o cartão aí, Já eu tá já aqui. lanço aqui, fio. Ali, ó. Foi marcado, tá vendo? Aqui, fio, pega meu Lamborghini. Vou até de passageiro aqui pra fazer a hora, vai. Pega o cartão. Tô indo, calma. Vai, Eles vão pega o começar a matar cartão. uma frost. Ó, tem um vindo por aqui, velho, tá? Não sei, calma. Ah, aqui por fora. Aí, acho que Nossa, vai me acho que ele ver. me viu, hein? Eu acho que ele me viu, ou ele vai pegar o carro, ele vai Não, pegar o só carro. vai. Só vai andando. Vai Ele não me extraindo viu. eles. Ele não me viu, Peguei um não. cartão. Um já tá garantido. Ele passou do meu lado e não viu, ó. Tá bom, Bobão. Gustavo, tá bom, Satanás. Pega mais um aí, vai. Nós já entendeu que você é Peguei. invisível. Se quiser andar com o carro agora, viu, Bernadette? Você tira, né? Marca a van aí, Bern. Pronto, peguei o cartão dos dois. Ixi, é viveiro nem em cima. É, foi o carinha que não me viu.
Tá, vou ir lá no Gustavo, que eu acho um bem mais barato. Tem que vazar urgente, mano, que se vocês pegarem o medalhão, já me marca. Deixa eu ver qual que é a minha missão diária. Ô ladrão desgraçado! Ixi, que você quer, filho? O Matheus pegando minha arma aqui, ó, vagabundo. Ah, como é que ele vai ouvir? Então. A cor do cara. Por que não tá entrando na calma? Olha lá, ó. Sei lá. Dá minha arma aí, ô filho da puta. Já calma. Calma, rapaz. Seu vagabundo. Eu acho que ele tá na call, ele só não tá falando. Que ele, como é que ele sabia que você queria a arma? Ele tá na live. Ele escuta a live, mas não pode entrar na call. Ele tá com delay a live. Então, a live ficou mó. Ela sempre vai dar delay. Vende ele de volta, mano. Pede reembolso. Olha lá, onde eu vou, o Matheus vem atrás. Nossa senhora, vai atrás de perereca. Perereca? Não gosta não, perereca. Ele não pode não, toda vez que vai... Vai, perereca, um... entra aqui, perereca. Eu fudei, mano. Aí entra logo no carro, perereca. Aí, tá com a boca cheia, ó. O voodoo, Bruno. Ô, Bruno, calma, ele tá pagando as parcelas do videogame. Pai vai pegar o acerto, hein? Vou lançar um play 5. Fudeu, Gustavo. Ó, Matheus, agora ele viu que eu tô defendendo ele, não vai me xingar. Mas fudeu, Gustavo. Pai vai pegar o PS5, hein? Pai, você não vai trampar mais amanhã, não, Matheus? Não, vou. Meu cara tá nem aí, não. O cara quer jogar. O cara só quer. Tá ligado, bonzão, né? E aí, meus parceiros? Trabalha aí, não quer não, mas de botar dentro aí quer, né? Tá ligado, né? Alguém faz as ondas? Bora, ô Matheus. Alguém faz as ondas ou não? Ah, pega você aí, eu não gosto disso. Demorou ainda. Cadê você, Bruno? Ah, ele tá ventilando. Matheus tá com problema, né? Vai se fuder, cara. Problema? Tá a mãe que é gostosa. E aí, Matheus, tá suave hoje? Suave. A missão ali, todo mundo parado. Suave, peso. Quase matou ele hoje, mas... Ah, ô Gustavo, esse é o baú raro lá que você falou que queria. Quem? O Matheus, o que aconteceu lá, mano? É. Com o peso lá, batendo sua cara. Bateu não. Aqui, Gustavo. Bateu não, né? Deixa o Gustavo abrir, deixa. Nossa, velho. Não fui eu. Ah, não foi você não, né, Negueba? Negueba. A missão vai pros dois, mano. Vai para todo mundo a missão. Tô tirando, hein? Tirando a quebrada, hein? A Night bota no porão no escuro, você fica gritando, mano. Sai fora. Ó, o outro tá aqui, ó. Aí eu pego a arma aí, ó. Tá passando fome. Tem cara aqui, ó. Obrigado, né? Já adianta, aí, ó. Marquei. Vamos lá no bunker, vamos lá no bunker. Cadê o bunker? Olha lá, ó. Olha lá. Ó, onde que bunker? Aqui pra terra, pai. Tá 340. É buceta.
Não, tu vai xingar não, velho? Então, eu virei evangélico agora, parça. Verdade, né? Bruno, o nome do pastor. Meu Deus do céu. Pai Senhor. A paz, irmão. Pai Senhor. Que a paz do Senhor Jesus Cristo louve sobre nós hoje. Bruno, agora não rebola pros cria. Não. Na verdade, eu nem gosto desse linguajar. Agora não, né? Agora é só vestidinho e pastor. Ah, agora é só vestidinho e varoa, tá ligado, né? Acho que ele ia falar, agora é só padre e coroinha. Não, sou evangélico, não sou católico. Mas de qual? Eu? É, Bafomé. Da Universal. É do pastor Raposo? É do pastor Raposo. Ô, Glória. Faz um pix aí agora, ô Matheus. Sua vida vai mudar. Não é um pix, ele vai ofertar pra Deus. É, ofertar, não é pra mim o dinheiro, não. O dinheiro é pra gente passar lá pra igreja, pra tá aqui pegando o terreno de Deus que você merece. Tá aí fora, mano. Entendeu? Você não tá dando dinheiro. Eu tenho terreno ao lado de Moisés, tenho terreno disponível. Ao lado de Josué, o terreno é perto de Jesus, é mais caro, né? Ó, agora se você não tiver dinheiro pra ofertar no terreno do céu, e já que você vai pro inferno, eu tenho aqui, ó, do lado de Judas Iscariotes. Me arruma um kit aí, ô Bruno. Quê? Me arruma um kit aí. Fala em português, não é de entender. Tem kit lá dentro, tem kit lá dentro. Nossa, mas é burro, hein, rapaz. Só tem atadura, mano. Atadura, hein? Nunca ouvi falar. Ai, vem que pegar kit aqui, Matheus, pelo amor de Deus. Eu vou matar esse cara aqui. Já morreram, mano. Ah, não. Cheio de cara aqui embaixo, o cara aqui embaixo. Você dando um trabalho, Matheus, tirando. Perdoa. Olha, skin de Jujutsu Kaisen, parceiro, né? Ah, não, pra você falar esse nome de novo, ainda até é coisa ruim. Expansão de domínio. Piroca ardente. Culpa do Matheus, é? Troca o kit aí, ô. Nossa, que desgraça, velho. Vai tomar no cu. Nossa senhora, porra. Pô, eu falei pra ele ir lá buscar que latinha. Ele quer pegar do latinha, gol, né? Latinha, cara. Latinha. Eu só bebo latinha. Eu só bebo latinha. Você quer pegar do meu, só pode. Ah, tem que buscar latinha. Aí, ele, vambora, hein? Bora. Ó, vai, nosso vai, lado, meu. Filho. Vai embora agora não, deixa pra amanhã. Ele veio buscar latinha. Latinha, ah, filho, latinha, vai. Eu só bebo latinha. Para o caralho aí, pera aí. Nossa, para o caralho aí, pra eu rebolar. Olha esse, para o caralho. Já tem cara voando ali, viu, Vitor? Aí, Xê, você tá vendo? Aí, ó, depois desse morrinho aí, ó, os caras já tá aí embaixo. Como é que você sabe? Se ela dança. Aí, o cara ali, ó, o cara aqui, ó, aqui, ó. Medalha. Não, mas só pra ilha, filho, força pra ele. Os caras subiu pra ilha? Não, subiu. Vou rebolar isso pra fora. Ainda não. Subiu um, sim. Pegou jump? Vai, ô Matheus, libera o bagulho aí, rapaz. Bom, vocês já subiram? Já. Tem um cara aqui comigo, Ai, ó, cara. Me deitou, velho. O cara aqui, ó, tá miado aqui dentro. Deitei. Eu tô quase, é doido. Eu vou morrer aqui, Bruno, Costa. Nossa, velho, o cara aqui, velho. Cadê você, Matheus? Eu tive que descer, o cara me arrebentou. Ah, mano, vocês... Pelo menos eu finalizei o cara lá. O Matheus é mentiroso, velho. Olha a vida dele. Então, eu tô fodido. Ué. Tá dura. Vou lá pegar os cartões. Não, nossa, velho. Confia. Os caras tá vindo em mim. Já vi. Usa bolinha aí dentro, sai quebrando tudo, foda-se. Deixa eu ligando pra minha mulher aqui sem querer. Ah, ih, já era, Gustavo. Já tá aí. O Matheus não ajuda o time, velho. Tem cara aqui, gente. Nossa, o Bruno conseguiu pegar os dois cartões, velho.
cara te arrebentou aí, né, Matheus? É mentiroso, tem vergonha na cara não, rapaz. Tá sem escudo, Bruno, tá sem escudo. Não volta aí agora mais não. Ai, caralho. Nossa, gozou. Gozou. Fala pro sogrão devagar, Matheus, tem que jogar. Ai, você não salvou os caras não, Bruno. Ah, não, uai. Eu tava salvando os caras. Olha o jeito que ele fala, bro. Ah, o cara tá aqui até agora, mano. Mexe a dosada nele. Se fosse fácil. Mexe bora. Ih, tá cheio de cara aí, Bruno. Tá cheio de cara aí também. Relaxa, o pai descer. Pega o carro aí, ó. Ele quer escudo, ele quer escudo. Dá pra você pegar a arma ainda. Me inventou. Vaza, né? Vaza, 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 vaza. Já te viu já, Bruno. Oh. Ou não? Ih, já te viu já. Vai, vaza. Relaxa, é o Cid. Tem cara na sua direita. A moitinha. Não, vaza. Ixi, já era. Ventou você também. Marca uma van aí. Só vai reto. Eu não sei como é que marca no mapa. Só vai reto. Ah, não, meu. O Matheus tá tirando mesmo, hein. Eu marquei, ó. Direito. Tem uma aqui, ó, mais fácil. A mais fácil nem sempre é a melhor saída. Rebola com a bolinha aí, ó. Vou rebolar meu pão nessa cara. Bola uma bolinha aí, ó. E começou, agora ele começa igual ontem. É por quê, ué? Tô na nave. Aí joga, né? Ó o cara aí, Bruno. Aí joga, né? Ó, baú dos Vingador aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Peguei pra nós. Ó, mochila. Nossa, meu Deus, Matheus. O que foi? Matheus, ele tá querendo me pegar, mas ele não sabe como. Ele é carente. Que carente, tô sem nada. Não, tá sem nada, é o cara. Sem nada, vagabunda. Fildinho aqui. Tá sem nada? Ó, vou pegar a droga pra nós. Droga? Ó, medalhão vindo. Tô sem nada, velho. Tá bom, nós já entendeu que você tá pelado. Ah, quer que eu mando aí? Ah, cara aqui, ó. Ô, Matheus. Vou ver se esse cara tem alguma coisa. Ô, Matheus. Você tá sem nada ainda? Tô. Que pena, rapaz. E agora? Aí, cheio de trem, com arma, falando que tá sem nada. Não tem vergonha na cara, não? Tá louco. Tá vendo? Tirando a quebrada mesmo. Ô, oh, se você estiver tretando, vocês falam? Eu tô. Obrigado por você ter falado. Então. Não, nem fudendo que esse cara vai me deitar. Não, esse cara tá de hacker, fi. Ele me deitou de pistola, fi. Longeão. Desce aqui. Nossa, mano. Que hacker desgraçado, velho. Tem que ir? Nossa. Eu tenho. É um hacker safado ele, né, Bruno? Muito safado. Nossa. Gasta mesmo. Parabéns. Parabéns. Usou na hora certa, viu? Parabéns, nota dó. Toma aí, ó. Ô, fala um parabéns pro Matheus aí, gente. Obrigado. Parabéns, nota dó. Vocês é muito gentil. Ô, tem um time saindo do gás aqui, rapaziada, aqui, ó. Arrebentou, velho. Mas tem, é cada papinho dele, né? Os caras me arrebentou. Olha o medalhão grudando ali. Onde você está? Cola pra cá, vamos ficar junto, mano. Eu tô indo pra aí, o Matheus, que tava jogando afastado, né? Você já qualquer sabe. Qualquer coisa, se os caras chegarem lá e compram a fenda aqui do Wolverine aqui, ó. É mesmo, cola aí, vamos comprar. Já tá aqui já. Bora já comprar, né? Vai pra safe, cola aí. Já chegaram. Não, vaza. Vou comprar e vazar. Demorou, vai.
bora, bora, bora. Aqui, ó. Já entra na fenda e vambora. Aí, bora safe. Alguém tem bunker? Eu tenho. Então vamos cair aqui, ó. Não, Bruno. Não dá certo, Bruno. É muito alto aqui, hein. Aí vai tomar de tudo quanto é lado aqui. Que jeito. Olha os caras vindo, fuzilam os carros deles lá. Nossa, vai quebrar. Vai quebrar o carro dele. Ó, pulou, pulou. Lá na van, lá na van. Lá na van. Deitei. Nossa, caralho. Tem mais chegando lá. ...70 no maluquinho. Olha os mísseis, olha os mísseis, olha os mísseis. Não chega, não chega. Lá que chega, tá estourando o bunker já. Eu tenho... Ah não, é os tiros. Eles tá avançando. Eles não vão ganhar terreno aqui não. Tem um aqui, ó. Eles estão atirando, aquele ali tá atirando os mísseis, mano. Eles tá tentando ganhar tempo. Tem um aqui, ó. Quer relaxa, dar despertão. Relaxa, relaxa. Tá na vantagem ainda. É, mas depois eles que tá, você tá ligado, né? Doutor Destino fudido, tá sem shield. Aquele lá do cantinho lá? É, ah, vai me deitar de novo, velho. O Doutor Destino aí, ó. Tá aqui embaixo, Pedro, ó. Tá aqui embaixo, Pedro, ó. Vem aqui, Bruno, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Tá aqui embaixo, aqui embaixo, ó. Bruno, encosta, cola aqui. Me deitou. Me deitou no ar, velho. Boa. Mano, o cara tá quebrado aqui, ó. Os de baixo. Ah, me deitou. Caralho, parça. Tinha que ter sniper, velho. Nossa, se tivesse sniper, nós tínhamos macetado esses caras, velho. Você tem que ficar acertando 30 tiros no cara pra deitar o cara, velho. Eu tava sem bala, mano. Se eu for ver no Fortnite agora, não compensa trocar de longe. Não é, de longe não compensa, não. Não, depende, se você tiver com a arma certa, mano. É, isso. Eu tava descendo bala no cara, tirando 20, 30 só do cara. Você tava lançou, que você não sabe jogar. Tem que motivar o Bruno, hein. Eu preciso de arma de snipe. Snipe? Wesley Snipe, já viu falar dele? Ô Vitor, se eu for aguar na sua casa, você bater um punhetinha, gozar no Nescau, dá pra fazer brigadeiro? É o quê, rapaz? O que você diz? É, não sei também. Vaca preta da todinho. 50% dos americanos acreditam nisso. Exatamente, pelo menos o cara estuda, né? Ah, o Matheus acredita nisso aí também. Ah, se fosse assim... O Matheus acha que branca não é gente. Mas não é mesmo, não. Você acha preto? Preto só é a maioria porque precisa ter gente pra servir. Senão. Vai pro Tex, tá? Eu fiz pra esperar, você não ouviu? Vai fuder. É o quê? Você entendeu, Matheus? Você sabia, Matheus? Cutucar e fazer neném. É, Matheus, só existe mais preto porque precisa ter mais gente servindo. Só existe mais preto, tanto pretinho com meus branquinhos. Você tá comendo branquinho então, Matheus? Ah, eu tô comendo o seu. Matheus, você não tá pegando nem sua mulher. Não, agora. Eu vou ficar com vergonha. Só que os caras tão na cal. É verdade. Tá pegando nem gripe. Ó. Cuidado, hein? Vou te cutucar e fazer neném. Matheus é roleta russa, é o cara de uma bala só. Obrigado, né, pai? Tá ligado, né, pai? Atirou uma vez na vida e Deus errou o alvo. Matheusão 50, um tiro só é depois uma hora pra recarregar. De jeito mesmo. Falei que eu vou pegar uma coca ali também. Ah, eu também vou, né, então.
Cara, não começou. Ah, Gustavo, dá gol, velho. Ô, Gustavo. Não, ô, Vitor. Ah. E aquele carrinho lá? Não peguei ontem? Não achei? Ah, então sumiu da loja. Né? Tá dando de graça. Gosto, hein? Hoje tá as paradas da hora na loja. Eu não vou gastar meus V-Bucks não, mano. Vou juntar pro próximo passe. Tô juntando meu bem. Mas essas skins tá da hora, hein? Deixa eu ver quanto que atualiza. Dia 2 de novembro, véi. Novembro. Ah não, então tem mó cota ainda pra eu jogar. Completar o passe rápido. Quanto pra gozar, segura as bolas do saco. Que isso, rapaz? Calma. Falando nisso, eu vou terminar o que eu tava fazendo aqui. Vou bater mais uma punheta aqui. Vou criar um e-mail. Acessa lá meu e-mail, meu site. Quadradão, tortão pra esquerda, nossa. Criar conta. Para uso pessoal. Ó, oh, cara, vai abrir um novo canal no Yutroba. Bruno. Sobrenome. Matheus. Bruno Matheus. Por que, que existe o sobrenome Pinto e não existe o sobrenome Bilal? Nome. Nossa. Nome de usuário. Bru. Teu. Cetinha. Teu 20. Bruteu 29. Bruno Ateu. É. E foi, deu certo. Eu vou, se eu criar um canal aí, rapaziada, pra sentar o pau nos crentes, aí vocês vão se inscrever? Eu vou revelar todas as farsas da Bíblia, hein, rapaziada. Gustavo, dá gol. De novo? De novo, você acredita? Eu não queria. Você tá me obrigando. Mas tadinho, o Matheus falou que tá doente e vai continuar. Porque é ofertando que a gente alcança o reino de Deus. Que isso? Não adianta, rapaziada, a gente vir aqui na igreja ofertar um dia sim, um dia não. Porque a glória do Senhor não vem um dia sim, um dia não. Ela vem todos os dias constantemente. Então a oferta também tem que vir. Eu sei que as coisas estão difíceis, os tempos estão difíceis, mas Jesus diz: aquele que estás comigo, eu estarei contigo. Gostaram? Aí, Bruno, você arruma um emprego na Universal. E agora, gente, vamos fazer o seguinte: todo mundo de pé, eu quero todo mundo de pé. Vamos cantar o louvor aqui, ó. Ela não gosta de treta. Quem? Minha buceta. Você pode trabalhar na Universal. Ah, parça, eu queria ter essa filha da putagem roubadinha de otário, mas eu não consigo. Ah, não é roubar, né? Você não tá roubando. Tá pedindo? Os caras pedem. A pessoa tá... Pra ela tá doando aquilo ali, tá realmente ajudando. Não, cara. Eu sei, rapaziada, eu sei que, tipo assim, a vida, buscar Jesus... Como a gente navegar com um barco no oceano. Nossa, não tem problema, mas... Jesus é o farol. E a glória, a salvação, é a luz do farol. E se esse cara não para de falar? Tá no rabo. Mas tá indo, filho, relaxa. Vou cair aqui, ó. Fechou. A glória, a salvação. Para de chorar, velho. A glória e a salvação, Senhor! Pera aí, 832 e 850. Matheus, vamos ofertando aí também. Eu sei que você tá desempregado, Deus. Mas vamos ofertando. É a mesma piada, tá uma hora a mesma piada. Matheus, cala a boca, velho. Vieto, vamos doar esse Matheus, PC Game. Matheus, você evangélico? É... Deixar o áudio ruim aí, evangélico. Eu não
Pô. Só sei lá, olha os caras te ruxando aí, ô Vitor. Ele é agnóstico e não sabe. Ah, então ajuda aí. Se você não. Se você tá vendo, você tem que ajudar. Ah, mas que tal? Você não ofertou hoje, né? Não tem perdão. Perdão. Mas não adianta só ofertar, Gustavo. Tem que chegar em casa e fazer o Pix também. Tem cara aí, ouvido? Não. Tem muito crente vindo aqui na igreja e tá falando que não tem Wi-Fi. Nunca vou entender. E picotou de novo, viu? Vitor? Eu nunca... Pera aí. Oi. Oi? Agora foi. Hello? Tô ouvindo. Nunca vou entender essa parada de... De ofertar, velho. Tem que ofertar, Vitor. Sem oferta, não vem salvação. É verdade. Você já viu? É, ué. Tem como. E não sou eu que tô dizendo, rapaziada. É de Jesus Cristo, nosso Salvador. O que você tem aí pra contribuir hoje, viu? Qualquer valor é bem-vindo. Ah, eu? É, qualquer valor. Qualquer valor. Tem a fé. Eu tenho a fé. Não, a fé não basta. A fé a gente aceita é só um dos caminhos. Cartão, boleto. A gente divide também. A fé, Vitor, é só um dos caminhos pra salvação. Mas não é o único. Como é que tá o nome do Gustavo no Insta? Gustavo. Underline Gusta Fé. Ah, é Gusta. Gusta Fé. Alves RS. Gusta Fé. Ah, por quê? É GS? Fé, você não tá tendo fé. Pede pra ele ter fé aí, Gustavo. Vitor, vamos ter fé, né? Tá bom. Você quer construir. Ah, conta de bruta privada, velho. Você vai ter que ofertar pra você construir seu futuro lá na frente, é, entendeu? Vitor, você ainda é jovem, você ainda tem tempo, Vitor. Se você não ofertar agora e uma tragédia acontecer, é direto pro inferno, Vitor. É direto pro inferno. Tem que ofertar. Vamos ofertar aí também, Matheus. Mandei solicitação pra vocês aí no meu Insta novo. Vixe, quer ver? Não é porque seu Insta novo? Alguma coisa é, quer ver? Alguma coisa é. Bruteu 20, nossa senhora. Pra quê? O que que ele tá fazendo? Que é o Bruno Matheus. Não, põe assim, apóstolo Bruno Matheus. Matheus, você conhece José? Não. Abre capítulo aí, José, versículo 3. Ih, aí, fudeu. Tô sentindo aqui, ó. Você conhece algum João? Não, tá, João, capítulo 1, versículo 2. Ai, mano. De verdade, eu fico pensando, mano. Como que as pessoas tão necessitadas, né, velho? De precisar de algo sobrenatural pra guiar a vida delas, ao ponto de acreditar nessas merdas. Não é possível, velho. Nós tem, velho, que cheirar pra caramba. Tem que cheirar, né, velho? Tem que baforar. Não, e o pior não é nem isso. O pior é aquela assim, ó. No pique do Zucarpiano, Bem louvando. Tá lá, é o cúmulo, velho. E as pessoas batem palma, sim. Aplaude e acha. Ô Matheus, dá pra você vir aqui? Vai negar. Mas você pode vir sem dar também, não precisa vir não. Ele foi pegar a caixa de suprimento. Tem que explicar, porque você sabe como é que ele é. No pique do Zagarpiano. Pelo Vanu. Eu preciso botar uma mira na minha arma. E o padre Marcelo Rossi que veio aqui no Raleu. Aí eu vi, mano. Nossa. O cara tá shapeado. Nossa, parceiro, pior que quando eu era mais novo, eu já fui nos três Raleu. Isso aí é uma... Eu nunca fui em Raleu, você acredita? Que é isso? Isso aí é uma coisa que eu tenho que compartilhar, porque eu já fiz essas idiotias. Mas o que, eu que é? Eu nunca fui, velho. Raleu é tipo um show pra crente. É um evento gospel. É um evento gospel, tá ligado? É como se fosse Você só canta louvor. É como se fosse um Rock in Rio pra crente. Evento gospel? Ué. É, só vai cantar música de Deus, orar. É, não vai ter bebida alcoólica, vai ter só cocaína. Pão de queijo e bolinho.
Vai ter nóia fingindo que é crente pra ficar pegando mulher. Mano, e pior é que as mulheres ficam desse jeito, ó. Os eventos que os enfermeiros foram era desse jeito. Tem cabo aqui, aqui ó. Tá aqui, ó. Tá indo pegar a torre. Tá indo pegar a torre. E é o medalhão, tá, pai? É. Tá bom, pai. É nóia, pai. Medalhão, tá, pai? Mas vai capotar isso? Já foi lá, ó. Matou? Já, mas tem dois squad aqui, ó. Tem. Nossa, tem um aqui comigo. Nossa, meio. Um já foi, um já foi. Ó, o outro aí, Bruno. Comigo. Dá um tiro. Comigo aqui, Gustavo. Um já foi, o outro já foi. Ameado. Tô com você, Gustavo. Eu dei, Bruno. Tá miado, tomou duas escudadas, velho. Foi todo mundo? Como é que esse cara não cai, velho? Eu não vou jogar de escudo, não. Dois escudos ele não morre. Tem manopla aqui do Dr. Destino. Essa 12 é minha, essa 12 é minha. Tô levantando o cara, meu irmão. Eu vou pegar a manopla. Pega essa porra, então, Satanás. Tá bom, Satanás. Alguém quer escudo do capitão? Nossa porcaria aí. Eu quero. Eu dropei. Oh, cadê o bot? Ainda não ativaram a torre não. Ô, meu medalhão faz do quê? Tá lá em cima o bot. Não sei, agacha com o ele. O seu dá vida e escudo. Ah, eu já agachei, mas não vai. Dá vida e escudo com eliminações. Mas não é pra você dar sua vida, não, eu escuto, né? Me perguntar pra quem sabe, né, parceiro? Sua vida você dá só pra mim, só, que eu comprei o C. É verdade, tem que ser grato. É. Dá uma piroca no bumbum. Porque se não fosse por mim, você tava até hoje lá no... No navio negreiro. É, no navio negreiro lá. E Cristóvão Colombo tava até hoje lá. É fora. Quem descobriu o Brasil? Pedro Alves Cabral. Ganhou 10. Mas isso aí é culpa do Matheus, né, velho? Ó, vamos lá, o bunker aqui, vamos lá. Se você perguntar pro Matheus, Matheus não sabe quem é Pedro Alves Cabral. Quem que é, Matheus? Sei lá, seu parente, não é? Meu vizinho aqui da rua da frente. Ah, pode pôr, hein? Conhecido meu. Conhecido meu. Sabia. Oh, glória, fé, vamos louvando. Nossa, Matheus, tá passando fome, filho. Então, olha isso, onde a gente vai, ele vai. Uai, filho, é bunker, ué. Aqui que tem, ué. Vai, todo mundo tá aqui, ué. Carro. Mas você sabe que você não é todo mundo, né, Matheus? Você tá tirando, né? Todo mundo. Você não é, não. Eu me identifico com todo mundo. Tem preconceito? Há uns anos atrás aí você não tava aqui com nós. É, se fosse uns anos atrás, você ia ver onde você tá. Você ia estar numa cal aqui na parte de baixo, aqui, pra não ficar na cal com nós. Cara. Ó, passa. Deixa ele entrar aqui pra me tacar uma bola, né? Que bola? É, rapaz. Doença. Um só. Ai, Calita. Ih, eu roubei só aqui, você é bobão, palhaço. Eu não tô nem com kill não, cara. Eu cara aqui sei, na frente, roubei cara aqui na frente. Ô Bruno, calma, isso é violento, hein. Bruno tava tudo. Pô, essa garra aqui, ela é OP, hein, mano? Não é nada, velho. Aí, tá falando mal da garra desse jeito. Ah, é porque ele matou dois boots, ele acha que tá bom. Mata o cara que tá atirando, você vê. Quando ela tá ativada, ela é boa, sim. Ei, você nem jogou com ela, Matheus. Eu joguei, ontem eu tava jogando só. Puxa a saca aí, ó. Pode puxar a saca aí, seu patrão. Matheus. Ele não vai te
Ele não vai te bater mais, ele falou Gustavo, pra mim. Gustavo, você mama o Vitor, Matheus me mama, viu? Agora não enche o saco, não. Não mama ninguém, não, sai tá fora. Ah, te cutuco pra neném. Ele só fica quieto. Matheus, ele tem a criança interior dele. Obrigado. Tem uma criança dentro de você, né, Matheus? Ó, oh, que relaxa, hein, velho. Aí, quem que foi? Ô, oh, mano, sabia que o bagulho ia explorar aí. Ah, não, é, eu vou tacar uma bomba na sua casa e falar, nossa, eu não sabia que ia matar todo mundo. Vai, sabe aqui, ó. Sobe o Senna cabeçona do meu pau aqui, ó, e vê o que acontece. É, fudeu, bro. Ô, Bruno, não fala assim não, vai, fudeu, que ele, vai que ele fala, deixa eu ver, eu quero ver o que você vai responder, Bruno. Ilha, ilha. Ih, a ilha do destino, é a ilha do destino, é a do destino. Essa porra, Matheus! Você pega, tá, você mano, pega o poder do Dr. Destino. Você pega o poder do Dr. Destino. Vambora, pega o poder dele. Você vira ele, você fica imortal. Lógico, essa ilha. Sabe quantos de chance tem por cento de aparecer? 5%, filho. Nossa, você ficou pesquisando a porcentagem dela? Lógico, essa ilha é mó rara, filho. Olha os caras, olha o caba lá, rapaz. Cara aqui, ó. Passa daí, Matheus. Nossa, apareceu, apareceu. O que aconteceu comigo aqui, rapaz? O que aconteceu? O cara aí, ô Vitor, atrás de você. Cara, vou matar o cara aqui, ó. É dois, é dois. É um cara subindo aí, ó. Preciso de ajuda, ajuda aqui, tô na ilha, ajuda, tô na ilha. Me ajuda aqui também, me ajuda aqui também. Tem cara subindo na ilha subindo também. Subindo pra ilha. Eu também. Nossa, eu... Tô na... Na ilha. Eu também. Tá, deitei um lá embaixo. Vem pra aqui. Miado, dois miados aqui embaixo comigo, ó. Ó, tem três. Os três tá aqui dentro agora. Nossa, tá miando. Tem três debaixo da ponte, onde eu morri. Ô, oh, vou vazar, hein. Nossa, velho, o cara fica só escondido pra pegar a costa. Que cara feio. Ó o Matheus, ó. Não ajuda. Pega o cartão! Ai. Cadê? Pega o cartão e vaza. Nossa senhora, olha a minha vida. Aqui muda a linguiça. O Matheus não sabe jogar. Aí, olha, olha, embaixo, embaixo. Agora fenda, de novo, fenda. Pega o cartão, pega o cartão, pega o cartão. Vou pegar, calma. Você acha que você consegue, Matheus? Ah, tá ligado, né, pai? Pai é original, né? Pega aí rápido. Você é original. Pega rápido. Aí, ó. Se você pegar, eu já levanto. Por que o cara tá dançando aí embaixo? Ele tá travado, o cara travou. Do nada ele passa. Já tá levantando, Matheus. Já tá levantando. O poder do Dr. Destino vai ficar muito forte, mano. Caralho, eu já vou cair lá de novo. Mano, esse cara vai ficar muito forte, você não tá ligado. Ias pegou minha bracelete. Vixe, agora fodeu, mano. O que, que é o poder dele? Você vai ver, filho. Tipo assim, é um raio verde que só gruda no você, mano. O bagulho é mó apelão. Nossa, mas pode? Ah, tá ligado, né? Como é que é, cara? Mano, Matheus, já era. Não, já denunciei, dá barra DM, Matheus. Tá voando lá, ó, tá voando. Essa... Nossa, essa aí, mano, e o cara voa infinito. Aham, ele tá voando mesmo, olha lá. Mano, essa luva aí, essa ilha custa aparecer, filho. Ó, tô miando o cara, hein? O cara tá miado, hein? Vai lá então, Matheus. Vai lá, mata ele, Matheus. Ah, não. Ele pulou em mim aqui. Tô suado. O cara voa infinito, viado. Mas é infinito mesmo? Essa partida já tá perdida. Não, dá pra... Se não é focar nele e matar ele... Matheus, mal assim não é bom, tem que focar todo mundo num só. Se nós focar todo mundo num só, dá certo. Eu tô focando no destino, mano. Parece que ele tá trocando com os caras aqui. Mano, eu tô colando. Você vai ficar aí trocando sozinho, Matheus? Não vai esperar mais, não? Não, mete o pé, mete o pé. Eu tô de... Que mete o pé? Tá miado, velho. Ajuda aqui. Tô aqui que você... Tem cara chegando costa. Tem cara miado, tá miado. Uma bala, uma bala.
Ele tá voando, mano. Ele tá miado, pega esse filho da puta. Mano, ele tem vida infinita. Como que ele tem vida? Não tá, não. Pra mim, ele já tá tomando na vida, já. Já tá na vida, tá amarelo. Então, pra mim também. Não, é na vida mesmo. Tá no branco pra mim. Pai, você tem vida infinita, como que mata ele? Não, ele tá no escudo. Ah, então ele recuperou. Vamos lá, quem não sabe usar essa porra, não. Pega ele. Cara aqui, Bruno. Não, vamos grudar nele, mano. Nossa, ele pulou muito alto. Mano. Não dá, ué. Nossa, você tá muito na vida, mano. Ele vai cair pro gás, ele vai cair pro gás, bobão. Fica perto. O cara tá um tiro, eu vou salvar vocês, pera aí, tô indo. Não. Ah. Vaza. Gustavo pegou meu cartão, no povo voto pega o dedo. Pode pá. Vou tentar pegar o dedo. Coroado, esse cara aí é coroado. Peguei o cartão do Gustavo. O Matheus vai cair. Por quê? O cara tá na porta. Não cai não. Que não é ruim. Confia. Tem ninguém seguindo ele. NPC atrás de você, contrata o NPC atrás de você depois. Eu vou contratar. O Pedro, vou ver se ele tem um escudinho também. Pera aí, deixa eu falar. É o curandeiro. Ele vem de escudo. É o curandeiro. Aí, ó, já fala com ele pra você pegar os bagulho também. Eu não tô vendo escudo, não. Olha o escudo aí no chão. Não, pede mais um aí, ô. Não tem como, ele só solta isso aí na hora. Eu já pedi. Não, pode ir, pai, já me cura. Pode ir, pá. Ele aí cura cada 20 segundos, vambora. Já contratou já? O destino tá lá em cima. Já, o destino tá lá em cima. Tá vindo em mim. Ok, já. Agora tá indo no seis. Aí ele, ó. Aí, tá correndo, ele nem sabe usar esse poder, mano. Ixi, tem cara ali em cima do morro. Acho que dá pra vocês levantar aqui, hein. E não dá, não. Meei um cara ali. É, ele vaza, mano, ele vaza. Ele não sabe jogar esse maluco. Eu vou tentar salvar. Vamos ali, ô Vitor. Nós dois, acho que não é que segue. Ah, mas é compreensível. Ah, né? É, tem os dois, mano. Agora que eu tô... Achei que você já tava... Bora. Não, pra que você... Tô quebrando ele. Levanta, Ah, pode pá, peraí. Olha os caras lá, ó. É tudo bot, isso aí é tudo bot. Não, deixa ele acertar. Derrubei um. Olha o destino lá, ó. Pega o destino. Olha o destino lá, ó. Foca no destino. Olha o destino, fica correndo. Nossa. Ó. Mano, eu vou tentar grudar nele. Cara, é ruim, mano. Vai, levanta, agora dá pra levantar, ó. Vixe, tem muito cara ali, ô Vitor. Doido, bora tentar. Ele é doido, é que ele é sem noção. Calça a boca, você tá morto, filho. Derrubei um. Finaliza, tem outro cara lá. Ó, o destino tá vindo. Eu falei, ó. Ó, Matheus. Bora, dá pra levantar. Caralho, Matheus, o cara uma bala. Dá uma bala aqui, Vitor. Tá uma bala, Vitor. Pior que tá mesmo. Ah não, Matheus, que se arrumou, velho. Aí, ó, esse cara tá uma bala. Eu perdi as balas dele. O cara fica escondendo atrás da árvore, é foda. Como que esse cara já deu? Onde, o cara? Cheio de escudo, mas filho. Ele tava uma bala, não tava, Gustavo? Ah, ô, mas que cara ele tá se camuflando, velho. O cara fica atrás da árvore, como é que atira nele? Ô, Matheus largou ele na vida amarela, velho. Como que esse cara já levantou o shield ali? Vocês têm que jogar de SMG, velho. Vocês jogam com 12. 12 é muito devagar. Eu tenho SMG, mas acabou a bala. Eu tive que puxar 12. Vixe, tem eu e mais um, velho. É, aquele cara lá. É eu e o destino. Nossa, é o destino. É eu e o destino. Ah, é aquele mano lá, mano. Ele é forte. Apesar que ele é mó ruim, mano. Pega o escudo. Ah, já tá. É, amor. Pega o escudo ali. Não, filho. O maluco não tá me curando. Ah, pode. E aí, Matheus? Fica falando igual antes. Não, deixa eu jogar. Pega o escudo, mano. Não, fica quieto, depois que não achar a tela. Pô, o cara te tranca aí, você sabe por quê, né? Te tranca, se fudeu. Não, deixa o cara jogar, mano. Dá pra ganhar. Controla ele aí, então, bravo. Vou na canseira, relaxa. Vou ganhar. Eu vou mandar esse NPC lá pra puta, cara.
Pensei que era o Matheus. PC burro jogou o bagulho no Matheus. Pô, o cara não acerta uma. Ele vai rushar no NPC pensando que é o seu, olha lá. Ah, eu ia tirar. Ô, mas essa luva é apelando pra caralho, viado. Você é louco. Ah, pelo menos, mas tem o bagulho de como é a primeira vez, o cara não sabe usar, mano. É, pode pá, hein. Dá pra matar ele, né? Dá, Matheus, dá super. Nossa, se você tentar aí. Tenta atirar nele voando, mano. Eu acho que ele é mó ruim com essa luva. Aí vai ser mais difícil dele acertar. Ó, eu vou falar uma estratégia que eu não sei se dá certo. Esperar você começar a tirar 25. E como esse cara fica voando pra lá e pra cá, ele vai acabar voando pra dentro da safe sem querer. Olha lá, ele tá indo pra safe. Ele é esperto, né? A safe vai ficar muito pequenininha, mano. Ele vai acabar rebolando ele mesmo pra... Peraí que tá travando, tá travando. Olha lá, Ina. Ele não te viu, ué. Nossa. E ainda não te viu, véi. Ah, esse cara é ruim. Agora que ele te viu, depois que você atirou nele. Olha a vida dele, filho. De jeito que mata. Pega o pilão do caralho, velho. Você é louco, cara. É, eu falei pra vocês, filho. Mas você quase matou ele, ó. 19. 19 de vida, véi. Dá um like pra ele, hein. Mano, mas é muito difícil, velho. Se fosse vida normal, você tinha matado. É, certeza. Vida normal. Por isso que eu falei, mano, quando essa ilha aparece, filho, todo mundo vai. É muito difícil dessa ilha aparecer. Nossa. Roubado, velho. Aí, ó, pretinho falando de coisa roubada. É difícil, hein? Ironia. Fudeu, pardo. Você acha que não tava escutando vocês falando ali, né? Nossa, chamou de pardo. Pardinho. Vou te mostrar o pardo pra você ver. Pardinho. Vai, gente, volta aí. Já voltou, oi. Calma, te acalma, pai. Te acalma, homem. Vamos ver, tu volta, filho. Cortando, calma. Tô vendo uma paradinha aqui que eu tava querendo. Pornô gay. Ih, rapaz. Viciou. Vai ficar igual o Matheus, hein? Ah, não, pistolinha macetando. Pronto aí, Vitor. Calma, se acalma, homem. Pressa, é. Ah, é. Por isso que você tem filho, você não tem paciência. Não, filho, é pressado. Tem pressa. Não, é mal coloca, já quer gozar, vai dar nisso aí. Obrigado, né, pai? Não quer treinar? Cunha até treina. É que isso é o jogo. Tá ligado, né, pai? Aí mete lá dentro, sem dó. Maceto mesmo. Ganha tudo. Ó, farina. Lá, Mike. Rapaz, não pode gritar assim não, hein. Gritar o papai não dá leite. Quem tá gritando? Você, Matheus. Por quê? Ah, eu queria saber também por quê. Por quê, ô Bruno? Tá com o pé amarrado. Mas você não deixou ele solto mais, não? Não,
depois disso aí que ele fez com o Vitor. Não quero ver, não. Ó, o Vitor, ó, ficou até calado, ó. Okay. Vai que ele foge também, né? O que eu fiz com o Vitor? Sentou no pau dele. Mordeu o cabelo do meu pau na hora que eu. No seu cu, ó. Aqui o passa mordeu, velho. Tadinho. Ai, o Matheus foi na inocente, o quê? Matheus é inocente, ele é cristão, né, velho? Não vê maldade. O que, que eu fiz com o Vitor? O Vitor, teoricamente, você não fez nada. Você fez com o coitado do pau dele, né? Então, aí você foi lá e mordeu, hein? Pedi pro cara chupar, o cara mordeu, hein? Vai fora. Então, pagou caro pra ficar sofrendo. É difícil. Então. Caro não, 2,50. Não, mas na época era dinheiro, hein? Falou que tava precisando de 2,50 pra comprar fralda. Tá precisando pra pôr gasolina. Ih, vai te foder. Matheus, agora ele tá mudado, agora ele é. Pessoa, né? É, ué. Ele vai fazer ele mudar de cor. Vai, eu tô começando com esse projeto aí. É com Jackson? Tô vendo aí se eu consigo fazer um milagre, transformar um negro em um branco. Ah, mas acho que não pode, vai que eles acostumam, velho. Ah não, mas eu acho que todo mundo merece a salvação, né, Gustavo? Aí os caras acostumam, mas já é. Segunda chance. Aí já é, entendeu? Aí fica difícil. Aí acaba o nosso privilégio. Ai. E nosso privilégio, Pardinho? Nossa, Pardinho não deixar. Eu já falei, a sua opinião não tem valor. Aqui não tem igualdade, Matheus. É diferente. Ih, fica... esse fogo aqui não queima. Não queima, né? É, vai pro inferno pra ver se não queima. Deixa você não ofertar esse mês pra você ver se não queima. Esse mês o Vitor já conversou sem oferta. Não ofertei. Não ofertei nunca na minha vida. Então, aí você vai ver. Você tá perdido desse jeito, ó. Nada tá dando certo na sua vida. Falou ateu convertido, né? Nada tá dando certo na sua vida aí, ó. Por causa disso aí, ó. Você não aceita Jesus, como que Jesus vai aceitar você? Então, você não oferta pra igreja pra mostrar sua fé? Então. Não oferta não, mas não aí... Não tem que ofertar nada pro mostrar. É, não tá ofertando, mas na hora que tiver lá enfermo lá, vai estar lá Jesus, por favor. É, mas na hora de sustentar lá e lá em cima, você não quer. É, na hora que Jesus tá aqui batendo a sua porta, pedindo por favor, você não ajuda, né? Jesus. Ofertar não ajuda, mas o PC Gamer tá em dia, né? Então. PCzinho Gamer com LEDzinho... Então, e aí? Não se esqueça que dessa vida a gente não leva nada. Do pó viemos, ao pó voltaremos, hein? Aí, não fala de pó não, pastor. Tendo RGBT na cadeira? Pode ficar tranquilo, na hora que você morrer eu vou solicitar o RGB no caixão também, viu? Pode ficar tranquilo. O bagulho vai ficar tenso, hein? Pastor falou. RGB de óbito. Pastor já tá aqui, clamando. Pedindo misericórdia por você. Jesus. Ele já comprou uma maçã que Adão e Eva morreu, mordeu? Não, teoricamente quem mordeu foi só a Eva, né? Não tem nenhuma citação que Adão mordeu. Então você já tá falando errado. Então, o Adão mordeu quem mordeu a maçã. Só Eva que foi banido do paraíso? O Adão aí, foi mordido, mas o Adão não foi banido por causa de mordida, ele não mordeu. Mas ele foi mordido, e muito, hein? Adão foi banido do paraíso por ter sido cúmplice. Bora, Victor. Olha os caras ali, ó, bora! Rapaz, aí, ó, na roda aí, ó, na roda do Vingador. Já vi. Arrebenta tudo, hein? Não mais. Ixi, Matheus, quer que arrebenta tudo, rapaz? A minha ADC. Comigo aqui, me deitou.
Oh, se quiser me ajudar, eu não vou achar ruim não, tá? Ai, ajudou aqui, fi. Mata um deles aqui, que o NPC morre. Mata eles que o NPC morre. Matei dois. Costa aqui. Ajuda aqui, Gustavo. Pera aí que eu tô ajudando o Bruno aí. Ajudando, você tá levantando é o Vitor, tá, né? É o Vitor. É o Vitor? Não, eu tô morrendo aqui no carro. Ah, então quem que eu tô ajudando? Tá contando? Agora é eu. Ah, mas como é que eu tô ajudando? Não sei se eu tô grudado aqui no Vitor. Ixi, que trem louco. Ah, você tava no Vitor. Olha aqui o cara chegando aqui, olha o cabo aqui chegar. Vou salvar o Vitor. Tá dentro do carro. Boa. Daqui não sai, eu tô dirigindo. Vai. Nossa, essa eu fui ninja. Eu não fui nada. Deixar o preço inflar tem que ser, velho. A palavra dele não tem valor. Oi, Ardin. O que tá falando? Ardin. O cara que não. Que some no escuro quer se enturmar. Vem cá não, Ardin. Gente, vamos. Ô, galera, vamos parar com essas brincadeiras. É, gente, vamos respeitar aí. Jesus Cristo ama todos. Olha aí, estranho feio. Gente, não faz isso. No paraíso não teremos cor. Tá. É, porque aí o Matheus ser castigado duas vezes é maldade, né? Tá bom, Satanás, tá bom. Onde vocês vai? Ó, o medalhão. Tem um medalhão ali na frente, ó. Cara com medalhão. O cara ia vir pegar o loot aqui, ó. Ah, você é safadão, você, né? Mas você sabe que não pode, né? Contra as regras, né, Bruno? O cara aqui na frente, ó. Ah, deve ter um medalhão. Não vou ir sozinho, não. Ah, mas você não é o bichão? Vai lá, ó. Então bora. Partiu. Pera aí, filho. Vitor. Pera aí. Tá aqui na moita, ó. Passei a roda em 1,75 de shield. Ô, louco, você passou aí. Passei de novo, mais 75. Mato! Vai matar o cara só na cruzada, velho. Matei. Matou o cara só na cruzada. E nem é os medalhotas que mete o louco. Não, eu achei que era, o medalhão tá chegando, ó. Você matou o cara na roda? Medalhão tá chegando igual o Apocalipse, nunca chega. Igual o Apocalipse de 2012. Ó, chegaram, agora chegaram. Chegou os três juntos. O Apocalipse chegou? Nossa, chegou em mim ainda. De branco tá miado. De branco tá miado. Branco miado. Nossa, tem outro squad, tem outro squad. Pega o carrinho e vaza, Bruno. Ih, já me mataram, tem outro squad aí, velho. Vazar. Vou pegar o carro, vou vazar. Pera aí. Vai, então vai, cara. Agora não, já vai, vaza. Nossa, eu falei, pera aí, ele vazou. Eu já tinha acelerado, viado, foi mal. Vou pegar o cartão do Bruno. Vou pegar o cartão do Bruno. Nossa, vai explodir. Tem bolinha. Peguei. Tem um cara um tiro. Eu também. Quando é que eu tô, velho? Vocês querem falar de situação? Eu peguei o cartão do Bruno já. Ai, derrubei um, ai. Quase derrubei um. Vou morrer. Ela aí pra você ver, o Bruno, onde eu tô. Ai, morri. Merda. Vou tentar pegar o carro. Ela aí que você vai ver, onde que eu tô aqui. Tá a situação da feia. Levanta o Bruno aí, alguém. Vou levantar, mas eu tô sem. Morri perto do carro. Pô, arrebentei um tanto de cara lá, viado. O cara tá tipo uma bala mesmo. Que isso, então, tá muito bem dado então. É, ultimamente ele tá arrebentando tudo, né? Não, é sério mesmo, tô nem voando. Que bengala. Vai, medalhão, vai embora. Pedido. Pedido.
Vou lá pegar o cartão do Vitor. Você já vai pegar? Eu tô indo. Não, pode vazar, Bruno. Tem kit. Tem um kit aqui, mas dá pra ir. Eu tô sem kit, velho. Aguenta aí, Gustavo. Chegando aí eu te passo. Uau. Os medalhão, velho. Nossa, eu tô indo pro caminho dele. Os medalhão, velho. Eles tá vindo atrás de mim. Eu tô distraindo eles. Dá pra vocês irem pela safe chegar. Só que esse tá na borda da safe, esse deve tá marcando vocês, eu acho. Não sai reto. Você vai ter que dar a volta. Aí o cartão do Victor aqui, ó. Passar um shieldinho. Marca um coisa aqui, ô Victor. Mano, pior que aqui não tem nenhum carro, hein, velho. Esse meme aqui. Pode deixar, eu levanto o Victor. Olha esse meme que vou mandar pra você. Ixi, alguém tá me levantando já. Eu falei que eu ia levantar, mas... É o Gustavo. Não, mas eu vou porque... Eu acho que eu não vou sobreviver. Eu vou porque é mesmo, e é desse jeito. Os medalhão tá tudo vindo pra cá, aparentemente. Aí você me levantou onde você tá indo. Uai... Raça absoluta, além da consciência. O cara vai ficar com medo, eles vão ver que tem gente, né? Esse é o cara, né? Tá com medo. Com um nome só no chat foi reiniciado, esse cara vai penar de medo. Mas eles não sabem se tem mais três aqui, aí? Ah, tá certo. Ah, mas bom, você me desculpa, porque se essa linha de raciocínio sou, um ser humano comum não pensaria. É que eu vou encher o tanque aqui. Tá? Olha, esvaziou o saco. Demais, duas vezes. Vixe, minha tela ficou turva, que porra é essa? Ah, deixa os meninos brincar, né? É sua visão, ué. É, mano, você tá com glaucoma. Nível 10 ainda. Pô, mas vou pegar a torre pra nós. Esse pega 11. Tem alguém vindo de carro, Gustavo? Vai. Vambora. Ixi, ó, deixa eu pegar essas coisas que eu tô sem, ó. Sai, bichinho feio. O cara tá quebrando um carro, velho. Vai. É caro isso aí? É bot, doido. Que perigo. Ixi, o carro estourou a roda. Que derrape é esse? Olha. O carro tá andando de lado, ó. Aí, tá andando de lado aqui. Ah, estourou o pneu. O carro andando de lado. Parecendo a Leandrinho. Medalhão vindo de nós. Tem bunker na direita. Carro. O menino tem mais cabelinho. O menino virou. Ali. O cara foi direto no Matheus. O cara dentro do carro comigo. Ai, desceu, vou atropelar ele. Traz ele aqui no túnel, Ele que desceu do carro. Aí, ele subiu de novo. Ele tá dentro do carro. Então cola aqui dentro do túnel, Você sabe estacionar, Matheus? Desceu. Lógico, você foi pra safe. Você sabe estacionar, Matheus? Como que foi isso aqui, velho? Como é que eu passo o carro aí? Olha o tamanho da passagem e ele não consegue. Pô, mas eu vou passar de carro, né, filho? Analfabeto. Tô por cima também. Então bora vazar daqui, filho. Ah, ele é escurinho, mas é amigo nosso. Tá com nós. O medalhão tá em cima, ó. Se alguém for pedir informação pro Matheus, fala, onde fica o posto? Ele vai apontar, fala, fica pra lá. Os caras já vai prender ele falando que ele tava apontando a arma. É meu dedo. Isso, parabéns, denuncia a posição mesmo. Você me perdoa, viu? Olha lá,
O louco indiquiu, já vai ver. Nós já te perdoou uma vez já. Ué, você reclamou de atirar no cara e vai pra cima dos caras, mano? Não entendo. Mas assim, você já entregou posição, hein? Então. Ô, o Bruno é muito louco, sozinho, mano. O que é um peito pra quem já tá cagado? Entra aí, vambora, entra aí, vambora. Ô Bruno, nós falou pra você não ir, velho. Eu deitei dois caras. Deitei um, deitei um, deitei. Deitei o que tava de. Doutor, doutor, sei lá que doutor que é. Ai, morri. Morri, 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 morri. Ajuda aqui, ó. Matei, matei. Nossa, ei, você não matou, cara. Não? Você papou? Que vergonha de sua cara. Aí, viu? Relaxa, levei dois caras aí, ó. Gagueja não, Matheus. Vai tomar no seu cu. Lá no meu corpo tem bolinha, se precisar. Ah, já tem duas, já. Tô indo lá agora, meu peixe. Meu cartão, peixinho. Pois, você acha que quer saber de cartão? Olha lá o que é. Explica pro Matheus o que significa isso aí, bro. Ele pegou o cartão? Não. Pegou. Não pegou? Não pegou. Não pegou. Deixa eu pegar lá. Peraí, vou pegar, pode deixar, Vitor. Então vai. Nossa senhora, esse é o time dos sonhos, hein? Ó, Bruno. Bora reiniciar ele ali, ó. Bora ali, explica bora ali. Explica pro Matheus o que significa. Bora lá, aí, mano. Bora lá, não vamos perder tempo, não. Explica pra ele, ó, Bruno, que quer jogar em equipe. Não conhece. Ih, não é cara, não. Ele é acostumado. Cara, assim, lá na torre, fugir. lá na no Monte Everest, ó. Ah, já vi, já. Bora pegar só um. Ei, já me viu, já. Então toma. Ih, é dois. É três, tem três caras lá no mínimo. Ah, então não tem nem. Olha nas suas costinhas aí, ó. Ah, já vi. É bot, mano, isso é bosta aqui. É. Não, mentira, mano, é só dois caras lá no Monte Everest. Porque só tem cinco. Ah, pode pôr, hein. E esse tá atirando, esse tá atirando. Arrebenta aí, vou matar os dois então. Esse tá vindo, esse tá vindo, esse tá vindo. Mano, se nós três ir lá, nós conseguimos reviver o Bruno. Não, tia, você tá, marca aí pra mim. Eu tô lá no topo, no topo do Monte Everest aí, ó. Só você ver as balas rajando lá, ó. É buceta. Bucetudo. Atrás da Wanda pra nós. Nossa, eu tirei o escudo daquele cara lá. Ele tirou o meu. Olô. Vai, dá cover aí. Tá salvando. Ah, quem tá. Achei. Mano, os dois tá parado lá, em vez de vocês rushar com o Vitor na van. Eu tô parando mira lá em cima. A safe. Nossa, nós é os caras mesmo. E aqui é safe, aqui é safe. Mano, eu vou arrebentar esse cara. Bicho, não, vai sozinho não, vai sozinho não. Confia. Mas não confia, mano. Não, Matheus. Confia que é o pai. Sem escudo, hein? Sem escudo, hein? Eles não tá aqui no monte mais, não. Pode colar. Olha, eu tô com medo da arma. Ô, Matheus, por que você não pegou os barril lá? Você tá sem escudo? Ah, eles tá lá, ó. Ixi, eu acho que eles tá lá. Onde tá os barril? Tá, agora tá no gás, né? Ó, ai, tem bunker. Aí, não, tá ali embaixo ali, Matheus. Está lá. Marca aí pra mim. Ah, vou ali. Não vai lá também, espera o Bruno. Não vai sozinho, a vantagem é nossa. Vai lá, Bruno, vai lá, Bruno. Lá onde? Pegar os barril embaixo. Pra que eu vou lá pegar barril? Aí você pegar escudo? A vantagem é nossa, Mano, eu vou rushar esse cara ainda. Não rusha não, pra que vai rushar? É nossa. A vantagem é nossa, mano. Eu não aguento. Mano, vai se fuder, nós vamos ter que ganhar uma. Jumpou. Eu não aguento. Se tá, nós quebrar o jump deles, eles não jump. Mas ele já foi. Olha lá, ele voando lá pro. Tá voando pro Matheus lá, ó. Não, olha pra cá, Matheus. Aí, Matheus, o cara tá aí. Matheus, velho, pra quê, gente? Tem um cara nas costas de vocês, tem um cara passando no gás. Eu vi. Tá aqui, ó, atrás de vocês. No morro aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aí, Matheus? Aqui em mim. Foi nos dar uma coisa. Tá voando aí, ó. Entrou. Cuidado, Gustavo, ele vai sair em algum lugar. Tem um cara aqui comigo, Eu tô aqui, ó. Tem um cara aqui, ó. Quebra o Victório lá, ele tá dentro do Victório. Tem cara aqui comigo, pegou o carro. Pegou o carro. Ele saiu nas costas. Ai.
Não deixei bater nas seis não, quebra o carro. Já quebrei já. É, esse aí foi bem juvenil. Caralho, não mata não. Nossa, os caras é fominha de kill demais. Quando eu não papei kill não. Onde que o outro tá? Ele jogou, não tá aí mais não. Aqui ó, pega aqui ô Gustavo. Ou nas costas, tá nas costas, tá nas costas. Aqui ó, pega aqui ó. Tá aqui não, mano. O barulho de tirolesa aqui nas costas. É eu, fui eu. Você? Esse cara aí, ele virou pó, ué. Então ele tá dentro do banheiro, ele tá dentro do banheiro ainda. Eu acho que é o cara em banheiro, cima. O banheiro é coisa, Bruno. Eu vi um teleporte aí, ó. É, tô aqui em cima. Onde que o banheiro saiu? Lá embaixo, é fora da safe. Ah, então ele... Mas ele tinha entrado bagulho. Bora pra safe, ele vai ter que sair, bora pra safe. Pega medalhão aqui, ó. Joga medalhão aqui pra nós. É só ele, pai. Joga medalhão aqui pra nós. Tô chegando aí. Pega aqui, Matheus, homem. Né? Tô subindo, peraí. Ô, tô sem vida. Sem vida aí, não? Acabou. Não. Ele tava no gás. Você tem certeza? Eu acho que eu vi ele lá, mas não sabia certo, hein? Essa foi bem chatinha, hein? Falar pra você. Já tem que gostou. Ganhei 10 mil de XP, velho. Só 10 mil. Só 54 mil XP, velho. 54 Nossa. Mil XP. Rapaz. Cabelinho, de menino tá virou lirô. De menino não é mais cabelinho. De menino virou lirô. Agora o jogo te arrebentou, legal. Arrebentou gostosinho. De menino não é mais cabelinho. De menino virou lirô. Ai, o Vitor é muito graça. É usuário, filho. O Vitor é usuário? Aham. É de Fortnite ainda. Ele não volta das partidas. O que que ele fica fazendo na partida, velho? Acabou. Eu tô voltando, meu PC não tem placa não, mano. O meu também não tem, não, hein. Então põe pronto aí, Gustavo. Cala a boca, hein. É, ó. Vou dar licença, hein. Tá, você só pode falar depois de nós. Põe pronto aí, Bruno. De menino virou cabelinho. De menino virou Little Harry. Aí, Bruno, e querendo te dar guarda, né? Cala a boca aí, ô Pardinho. Ó, Pardinho. É, rapaziada, bora sair dele, hein? Vocês não jogam ranqueada, não? Ah, de menino virou cabelinho, né? Demora muito pra começar a partida, né? Ah, você é legal, Amadeu. Uma boca, conversando com você não, preto. Nossa. É, né? Vai dar oportunidade pros caras. Ficou assim mesmo. Por isso que tem que chegar. Tá esforçado mesmo. Primeiro virou cabelinho. Eu de verdade já sei quem são, parça. Porra, é essa o Wolverine em cima do. Aí até o Vinícius. Dançando, rebolando. Ai, que delícia. Eu gosto é assim, é mostradinho. Porra, cabeção. Rapaz, é muito. Fica o céu aqui, ó. Pô, sabe aquele negócio lá? Foi acima da média mesmo? Abrir uma empresa, receber só por cripto. Tá bom, Gustavo, tá bom. E dinheiro em espécie. Aí você só nega imposto. Já era.
Ô, Vitor, olha as pessoas que você faz amizade, Vitor. É, os aprendiz do Daniel Fraga, né, velho? Daniel Fraga, parça. O negócio é Renato 38. Daniel Fraga aí ensinou como é que golpeia o governo. Aham, que... ensinou sim. Ele ensinou, filho. Você aprendeu alguma coisa? Lógico, ele bateu, ele não pagou, só negou imposto, não pagou nada pro governo. E sumiu, o governo não sabe nem onde que tá, e o cara tá rico aí. Aham, uhum, mas o governo tá atrás, e quando achar o cara vai perder anos na cadeia. E quando achar, acho que ele já desistiu, o cara tá rico, tá morando em outro país já. Secado. Gustavo, acho que a vida é fácil. O cara é o segundo brasileiro com mais Bitcoin, velho. Você acha que ele tá preocupado com o Brasil? Vai achar aí. O Brasil não tá achando nem os caras que matam aqui dentro. Vai achar Daniel Fraga. Só não achou porque a Interpol não tá atrás. Se a Interpol entrar na cena, que acha? Não acha não, véio. O cara sabe desaparecer, velho. Você tem que acha, Gustavo, tá doido? Os caras somem aí. Se fosse assim, como que os donos do site que vende a droga lá da Beza Máfia, lá da Deep Web lá, rodou tudo. Mas porque entregaram eles, né? Aí outra coisa. Vai. Acho que alguém não pode entregar o cara aí. Ah, ninguém é louco, entreguei não. Não, entregaram os donos do site de venda de droga da Deep Web, mas o doidinho do brasileiro não vai, não. Cara, é o que ele fez aí, bicho, você é doido. Cara, deve que tinha uns 50 Bitcoin, parece, rodou tudo. 50 mil Bitcoins? Cara, tinha uns 50 Bitcoin, aí você põe aí, cada Bitcoin aí vale 90 mil dólares aí, o cara era um milionário. Não, véio, ele é esperto, bicho. Ele não pagou imposto, velho. Bateu de frente com todo mundo. Falou que não ia pagar imposto, que não é obrigado. E não pagou. Tá bom, Satanás, tá bom. Ah, velho, que porra é essa? Segunda vez que o cara morre com a bot. Tá parecendo o Matheus já. Quem? Meu pai. Escutou o Fanenem. Não ouso se tirar essa magia pra mim, feiticeiro. Eu estava lá quando foi criado. Tadinho, nós tem que deixar ele brincar com nós, senão ele vai ficar. Pelo menos uma vez. O cara nunca fez isso aí. O cara foi o cara que fundou isso e nunca fez. Ô Bruno, na próxima vez você deixa ele fazer, tá? Assim, quem? Tutu com a neném? Ah lá, o Bruno não deixa, não dá oportunidade. Pode fazer, Matheus, o Bruno agora vai deixar. Não tem como, parça, é instintivo. Mas instintivo de quem? Ele vai ficar triste, ó. O que você falou, Vitor? Tem cara aqui. Instintivo de quê? O tu cai fazer neném, ué. Ei, Matheus, você papou, hein? Que papou, mano. Quebrei tudo o escudo do cara, papou. Papei só a mãe que é cachorro. Tá papando o kill dos outros mesmo, pretinho vagabundo. Sua mãe que é gostosa. Olha a mãe que é cachorro. Aí deu um tirinho no cara e fala que né, estourou o escudo. O cara, mano. O cara passou correndo. Matheus, não tem problema se você não matou, Matheus. É o quê? O que eu tô com ele fazendo bobo? Que? Você travou no meio do negócio. Que negócio? Eu fui ver neném. Tipo, tu foi ver bobo? Que isso? Optimus Prime? Não, agora tudo que for falar. Eu vou tentar encaixar o tipo tudo pra neném, parça. O menino, hein? Que menino? Cutucou, hein? Que te cutucou, é feminino. É culpa sua, mano. Sabe que... Ah, mano, o cara entrou com o carro aqui dentro, velho. Obrigado. O cara perturbado. Ô, oh, tem um escudinho aqui, ó. Pega aqui, ó. Enfim, na boca. Tem? Deixa que eu tô com o neném. Ah, conseguiu.
Cadê o escudo? Aqui, que é possível, hein? Escudo? Ficou tocou no escuro? Ah. Nossa. Pô, você não tá jogando Forza não, fi. Você tá tirando, hein? Tá tirando em quebrado. Então. Vou fazer a curva perfeita agora, ó. Não, agora vai, perfeito, vai. Nossa, você curtiu essa, né? Curtiu o quê? Escutou que ele fez neném. Acho que não tá vendo você indo sozinho aí, né? Nossa, que relaxa, hein, Gustavo? Tá relaxado, porque tá suave. Tá suave mesmo? Suave. Opa. Olha o cara tirando aí, ô Vitor. Por isso que nós vamos vir pra cá, ó. Vai só deixar o Bruno e com o Matheus dirigindo. Eu não tô aí não, tá doido. Eu tô aqui no destino ainda. Tá lá em cima do morro, mano. Vamos ver na onde. Bora lá, bora lá. O cara tá acertando o Matheus, hein? O Matheus não fala nada. Entra aí, Bruno. Bora, Vitor. Bora, Matheus. Meu pirou, Gustavo. Sua mãe que acachou. Cadê os caras que estavam aqui, velho? Vazou. Mentira, né, Gustavo? Então pega essa aí, ó. É safadão, né, cara? A van do Fortnite é indestrutível? Veja hoje no vídeo a seguir no Você Sabia. Mas, rapaz... Pô, o cara afundou o carro aqui, velho. Piada toda hora. Deixa eu botar o pé, neném. Imagina o sogro dele. Imagina o sogro dele ouvindo isso. Aí ele vai falar, Matheus, tá contando essas coisas pro Sota. Mano, seu sogro sabe que você tem problema. Corri de queda. É lógico que o sogro dele sabe, mas. Ixi, eu acho que meu forte travou. Eu também acho. O cara tá parado, nadando no nada ali. Tem bolinha. Cola aí pra vocês verem. Voltou. Nossa, como é que o PC do Bruno trava, velho? Que ele é? Não, que meu que PC é, não, é o jogo, aí. Morri de cadá. É minha net. Se eu cair aí. O bunker aqui abrindo, ó. Bora. A TV do coisa fazendo mó barulho. Quem? Que faz neném. Que faz neném, que é isso? É, rapaz. O cara fica de uma puta, velho. Aí, ó, a garrinha. Onde que eu arrumo essa garrinha? Eu quero, dá pra mim. Volta aqui, não. Ó. Deixa eu ver um negócio aqui, rapidão. Pô, o cara bugou. Você bugou ele, bro. O cara vai explodir. Sai daí. Nossa, ai, cara, falei, eu não falei.
Cutucou e fez neném. Ah não, Bruno, você fez com ele, Bruno. Agora vocês não conseguem sair daí. E agora? Consegue, o carro some, parceiro. Quer saber mais aqui, ó. Oh, não há seu ouvido, ia assustar o negócio. Coisa. Cutuquei neném. Aí, Bruno, ele não deixa nós se divertir. Ah, o Matheus adora tá trocando com alguém, né? Eu cutuco com o neném. Oh, cadê minha arma? Tá por aí, é só revirar aí. Ah, ficar com seu 12 mesmo, deve jogar. Para. Branco berinjela. Ó, o Bruno tá trocando com os caras, não falo. É bot. Vou falar, o cara é bot. Branco berinjela. O homem não para. Nossa, que azul caramelo, ó. Pô, ninguém quer escudo do capitão, não? Nossa, toda hora você oferece a porra, enfiar no cu. Fazer o que, né, velho? Eu não gosto de jogar com ela, né? Tô com a garrinha do Pantera, velho. Deixa ela aí, ui. Pô, ainda tem 30 pessoas vivas, velho. Você é um. E a ilha nem apareceu, vai aparecer agora. Pronto, enchi a luva de energia agora. Olha, eu também, você deixei no pente, filho. É só achar um. Ó, ele aqui atrás, né? Bora. Só achar um carinha pra gente picotear na porrada. Pagou é louco. Nossa, mano. Vou até virar pantera aqui já. Nossa, as panteras? Ah, as panteras. Nós domina aqui. Opa, tiro. Ó, tem tiro aqui da coordenada aqui, meio dia e 50. 300, 300. Meio dia e 50. Mano. Aqui, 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 ó. O cara tá aqui, tá vindo. Esse aí não durou muito, não. É o que tem pra hoje, né? Vamos fazer o que, né? Bora pegar essa aí, né? Não, nós pega essa e as outras também, nós. Opa, é bom. Subiram tirolesa. Foi eu, pai. Rapaz, relaxa. Rapaz, é eu que. Nós o gordo, cara. É. Ai. Nem viu com o que teu cu. A falta aqui. Vamos ver com o dengue. Viu com o que teu cu. Hirai Momo. Pegou uma coroa da vitória. Será que ele pegou mesmo? Sai, Matheus. Aí, olha ele dando rebolando aí, ó. Que coisinha feia. Vamos ver quem tem mais, então. Ei, pega essa coroa e enfia no seu rabo. Ixi, aí. Ô, Matheus, decide o que você quer, velho. Você então, quer tudo, hein? Enfim. Quer pegar tudo. Sair pegando tudo. Depois vê o que não quer e dropa. Cara aqui, ó. Ele me perdoou, viu? Ah, não, Matheus. De novo te perdoar, você tá brincando. Ô, vou ter que rushar, claro. Não. Se eu rushar, não vou levantar. Eu também não. Eu te pedi se ele me levantar. Ixi, aí. É que minhas armas é tudo de perto. Quebrou o escudo. É quanto lá? É bot, ela é um só. Então. Alguém tem a R aí sobrando? Alguém tem a R aí sobrando? Nossa. Eu tenho aqui, ó. Imagina o sogro dele ouvindo isso. Ô, pega aqui, Gustavo. Tem 470 balas aqui, ó. Olha lá, agora ele disfarça falando. Agora. Ele tem que fingir que é um homem de vez em quando. É, ele sortou um pouquinho a franga pra ver o que nós ia falar. Acho que nós ofendeu ele. Agora ele voltou ao estado normal. Cadê, fim? Não tem não, achei que tinha, não tem não. Ai, tá perdido aí. E vai, cadê? Ô, oh, tem aquele soquinho aqui, alguém pegou? É, vai foder. Ah, então tá certo. É, vai foder. Tem 12 aqui, ô Vieto. É, vai foder. Cara ali, ó.
Ih, vai fuder. Lá, ó. Ih, vai fuder. Pode atirar, velho. Olha lá, Rockball. Pode atirar, Bruno. Opa! Bonzinho de bala, hein? Ó, tem o outro lá, ó. Defendendo aí. Aqui, ó, tá aqui, ó. Pegou o carro, ó. Olha lá, ó, o time dele vai pegar o carro lá, ó. Não tá dando bala, não. Ó, o time dele pegando o carro lá, ó. Missão não chega lá, ó. Não, mas você tá cansado de saber. Tá careca de saber já, hein. Tá careca de saber que eu não gosto de um careca. Tirar, né? Tá lá, Ilan. Então, ele tá só fazendo não gastar bala. Então, ele tava mandando emoji, tá rindo com a família dele lá. Ô Bruno, você vai ter que parar de ficar rebolando pros cria, hein? Rebola pros cria, então. Ó, que número que é esse aqui, Gustavo? 777. Deixa eu ver. Eu tenho esse emoji aí, cadê? Ah, eu não equipei. É o primeiro emoji que ganha quando ganha a partida. Eu só tenho essa peça junina aqui. O cara tá vindo pra cá de carrinho. Vai subir ele? Vai não, relaxa. Ele não vai, ele viu que eu tô na partida, o cara já treme. Nossa. Ah não, velho, quem que bateu esse negócio? Quase que me joga pra fora, hein? É o spinel do bunker, fi. Ah, bugaram eu aqui, velho, esse pneu, ó. O pneu, se tiver pneu você não consegue subir, você é burro. O Flávio do pneu. Não tem nem Flávio. Do pneu, hein? Ah, como é que eu vou gente, saber quem que é? Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Tchau, matador de porco. Vocês não podem colocar nome e número no e-mail, não tem como eu saber. São vários, mas eu vou citar dois. Temos 8, mas eu vou citar só 2. Shaolin Matador de Porco. Os caras nem marcam, já saem pulando, velho. Quem que é Shaolin? Matador de Porco. Flávio, do pneu. Tem nem Flávio. Do pneu ainda? É, meu, engraçado, né? Ele falando no... Mano, esse vídeo... O cara nem ensina, velho. Cara nem ensina. Mano, esse vídeo é uma pérola, velho. Não, e ele falando bagulho sério, como... Ixi, essa nave aí. Falando... Quem que é o Shaolin, matador de porco? Tem dois aqui comigo, hein? Eu consigo pulou, dar em pulou, um. Pulou, pulou. Se pular, você já mata. Eles viram que eu tô de leão, ó. Tô de pantera. Tem cara nas costas, tem cara nas costas. Nossa, tem 4 malucos ali. Tem muito maluco ali, mano. Não pense não. A gente subiu pra cima, tem 2 caras comigo aqui. O de preto é um tiro, Gustavo. Táxi. Nossa, matei. Aqui, ó, de branco, de branco. Tem mais cara chegando. Nossa! Aqui. Matei aqui. Ah, me deitou. Aqui, ó, aqui fora. Cuidado, no carro. Cuidado. Dentro do carro. Tem 2 caras chegando aí, Bruno. Mete o pé. Não, fica aqui dentro que ele tá de garra, ele mata os caras. Tá pertinho. Tem 2 caras com no pé aqui, mano. Aqui, ó, no meu pé. Fica num lugar fechado. Ah, cliquei. Não grita não. Tá bom, mas por hoje, Flavinho Matador de Porco. Deu bom, deu bom. Nossa, eu grudei naquela menininha de... Essa luva é roubada, velho. Depois que ela louva gruda Deus, na pessoa. Né? Ela gruda... Por que é que chama louva não... a Deus? Você não tá louvando Deus. Não tá dando dinheiro. É porque ele tá com os braços pra cima, sabia? Informação. Mas não faz uma curva pra baixo? Então, por isso mesmo, dá a impressão que ele tá com as mãos assim dobrar. Mas ele não tá dando dízimo, Gustavo. Já era por hoje. Ah, por hoje tá bom. Ah, pra vocês que não trabalham, já é? Não, ao contrário, né? Então, pra vocês que não trabalham, já era. Ah, não. Eu vou nessa. Olha o que eu vou. Vixe, olha o Darth Vader. Do nada. Pam, pam, galera, se inscreve.